Tá aí! Já estamos com o jogo em andamento por aqui. Acredito que teremos mais um jogo muito equilibrado. Enfiou o pé lá de trás. Ele até pegou bem na bola, poderia ter marcado. Luis Garcia. Fez falta por ali, não tem do que reclamar. Luis Garcia. Eles mantêm a posse de bola. O que será que ele consegue fazer de lá? Pegou muito embaixo da bola, mandou por cima. Se o passe sair direitinho, eles vão para a cara do gol. Retomou a posse de bola, boa chegada. Todos esperam um cruzamento daí. A defesa retoma a bola. Boa jogada. 25 minutos. Cruza logo, meu filho. De dono. O zagueiro nem viu onde ele passou. O que ele vai fazer agora? Dividida forte demais. O juiz para o jogo marcando falta. Foi um tanto fominha e perdeu a bola. Eles perdem a bola para a defesa. Bola perdida, vacilou ali. Isso é que é bola. Chuta logo, rapaz. Não, jogou errado. É o final do primeiro tempo. Só faltam mais 45 minutos de jogo agora. Pelo jeito, a chuva vai dar uma trégua, PVC. Espero que o jogo melhore. O gramado ainda está bem molhado, Prieto. Para falar a verdade, eu não sei se vai fazer muita diferença. Eles de... Autoriza ali o juizão. Está valendo. Será que a partida vai mudar? Abriu na lateral, pode ser um ótimo ataque. Espalma o goleiro! Espalma o goleiro! Grande defesa! Como está bem arrumada essa defesa? Camoranesi. Recolhe no meio campo e tenta puxar o time para o ataque. Retomou a posse de bola. Boa chegada. E agora? Ele vai conseguir o cruzar. Será que era isso mesmo que ele queria fazer? Tocou bem por ali. Saiu na cara do goleiro. A defesa vai deixando e ele vai avançando com a bola. Mandou a bola bem aberta. Mais um pouco e ele quebrava o placar do estádio. Ele perdeu um gol que não poderia ter perdido. O técnico se desesperou no banco.
Meia hora de jogo. Ele pode cruzar. Olha o chuveirinho. Tirou a zaga. A zaga não está dando espaço para eles, Prieto. Dá gosto ver essa defesa jogar, Prieto. Os zagueiros mostraram muita eficiência agora. E agora? Ele vai conseguir cruzar. E agora? Ele vai conseguir cruzar. Espalma o goleiro. Olha o chute. Será que não dava para fazer melhor que isso? Mandou a bola muito longe. Que jogaço. Linda jogada. Ele segue com a bola. O juiz encerra o tempo regulamentar. Vamos para a prorrogação. Apita o árbitro encerrando o jogo. Nada de gols hoje. 0 a 0. Estás en la que no me conoces.